Ok, estamos aqui a fazer um tour num tuk-tuk. É Taxi Tuk, não é? O nome? Tuxi. É Tuxi, é mesmo o nome da atividade. Estamos com a Andrea, muito, muito simpática. Ela nasceu na Venezuela, mas está cá na Madeira já há muitos anos, acho que a vida quase toda. Tem-nos explicado muito a história da Madeira, temos aprendido imensa coisa. Fantástico. Este é um tuk-tuk elétrico, por acaso é bastante confortável, não há o ruído da moto, portanto é silencioso. E fizemos aqui um percurso. Qual foi, André? Qual foi o percurso que fizemos? Onde é que fomos? Lungomar, fomos até à Doca das Cavacas. Portanto, o Lungomar, Doca das Cavacas e depois a Praia Formosa. Exato. Portanto, um passeio de 45 minutos, faz-se bem. Fomos molhar os pezinhos, fomos conhecer alguns sítios, aprender sobre história. Agora estamos a passar no Olivo, penso eu, não é? A zona turística da Madeira. E optamos por fazer este vídeo de 360 para registar de uma forma diferente este percurso. Para que vocês depois possam ver, tanto no Facebook como no YouTube.